Quer ver um negócio que eu fiz que muita gente acha que é muito pior do que saltar de, de, de paraquedas? Bug jump. Não, eu fiz o voo zero gravidade. Sabe aquele que o avião. É de bico? É. Ai, mergulha você é louco. assim e você fica flutuando lá dentro. Sem, sem peso. Ah, isso é muito louco! Então, eu fiz esse voo, cara. Chama Cometa do Vômito. Porque todo mundo vomita naquele bagulho, né? Você vomitou? Né? Eu, a gente faz 14 descidas. Na décima terceira, eu comecei a Mas ter... por que tanto, né? Uma? <laughs> uma já tava suave. Três dava, né? Três, pra se divertir. 14. <laughs> Noitava e então, tá bom, caralho. <laughs> Mais uma. É, mas caralho. é que é, o, o tempo é pequeno, o tempo de queda livre. Dá 30 segundos cada uma. Entre o topo <laughs> e a... Não é pequeno, não! Fecha um 14 vezes de 30 segundos pro caralho, mano! Mas Se isso não deve é, ser muito é louco minutos, É muito mano. bom, deve cara. Muito bom, é, é uma mano. sensação maravilhosa. Porque Por que é isso aí? Você vai, paga pra, pra participar? Paga. Tem o 0G tem o nos Estados Unidos e tem na Europa. Na Europa eu não sei quanto que é. Nos Estados Unidos sai ali 5.500 doletas. Uh. 5.500 uh. baileiros. não voa, né? não, voa, não, voa, não voa. <laughs> É, mas o avé é todo preparado para isso. Né? Ele não tem janela, que é justamente para você não saber o que. Porque se você olhar o horizonte, e ver que o horizonte tá assim aí já a tua, o teu cérebro já vai ficar meio lá Você vai vomitar mais rápido. Tudo fechado. Aí ele começa a descida. E aí não é igual mergulhar assim que tu tá boiando na água. Simplesmente você começa, você sai do chão e fica ali flutuando em zero gravidade. Não Poxa, é um negócio maravilhoso. É. Mas não dá medo, Lito? Não, zero. Por que você ah, não tá sabendo o que tá acontecendo? Não, ia, ia dar medo em então, tu, assim, na, na hora que ele vai recuperar. Porque, né, você tem uns 30 segundos de queda, aí fica a tripulação lá avisando, ó, oh, todo mundo pro chão, todo mundo pro chão. Aí você dá um jeito de ir pro chão. Caramba, você você tá que o cara, esse cara assalta. Cara, o cara vai todo mundo pro chão. Ele, caralho! Sem gravidade, esse <laughs> cara quer assaltar. Pelo <laughs> amor de Deus, não tô no Brasil não, caralho. E aí, quando ele tá chegando no, no final da parábola, aí tem a subida. E é por isso que enjoa, porque você tá num ambiente ali sem gravidade, e aí de repente na subida o avião vai até 2G. Ou seja, tu tava em zero e agora passa a pesar o dobro do que você pesa. Tipo, tu pesa com Uns 400 quilos, vou ficar. É mais ou Eu menos. Eu peso 130. Então, vai para 260 quilos assim, de, de sensação. E tanto é que tu não consegue levantar o braço. Nessa subida, ela só levanta o braço. Aí tu fica com o braço colado ali no chão porque. Dá uma subida ainda. E aí você escuta os estralos no avião, assim. Casa tá fazendo a força também, né? Aí nisso acho que tu ia se assustar Eu um... ouvi o barulho e do. E assim, avião. em um voo vocês fizeram isso 14? 14 vezes. Tem. Ah, que porque... isso? É feito Caralho. quatro, aí tem uma pausinha, porque o pessoal vai, vai vomitar. Aí né? eles ficam lá atrás. Não... Tem, tem uns banquinhos atrás, aí prende o pessoal, mas não adianta prender. Tu só não vai flutuar, mas a sensação de enjoo vai continuar. Ah, não! Não, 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 não precisa prender. Prender, acho que vou perder a melhor parte. E já, já pagou e não é, vai ficar não, sentado no é, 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 tem que voar. É que nem que... se eu pagar para pular de paraquedas. Aí nem, vai, que né? Nem que eu vou sem. <laughs> Mas eu vou nessa mano, porra, eu que paguei. Deve ser isso aí, mano. Que legal que deve ser. Eu, eu iria muito. Não, assim. esse aí já deu mais medo que o paraquedas. Não, é, é muito legal, cara. Não, a gente legal. tinha que fazer. Uma vez o Whindersson me escreveu no Twitter. Ele falou: "Pô, tu fez? Esse... Acho que ele viu o vídeo que eu botei, né, do desse 0G". Ele falou: "Como é que é essa parada aí onde que é?". E aí eu passei a letra para ele, mas eu não sei, acho que não foi para frente. Não, mas... mas eu queria voar com a galera assim, só, pessoal. A gente podia fazer isso hein? Eu faria. Vamos fácil. fazer a collab dessa, todo mundo vai para Vegas e Puta. pega esse voo aí. De graça? Não, pô. Ah, porra, Lito. Tá aí, arrumar patrocinador, pô. Exato, aí nós vai. Aí nós vai. Mano, É porque iria... pelo menos se acontecer alguma coisa, pô, Aviões e músicas, Ziga Underground, Whindersson, Woods, beleza. Entendeu? Não, é, um, é um belo tributo. Se eu tô dentro porra, o avião agora vai eu cair morrer nunca, com porra. o mítico, mano. É, com você não vai cair, que você vai, tipo, vai chegar com o checklist. É. Fazer a inspeção toda. É. Então, com você Se eu vou. É, mas. E tipo. Caralho, eu, fico... eu não sabia que existia essa parada, mano. Ah. Deve ser... O avião, ele fica de bico pra baixo, assim? Fica, se filmasse ele... Eu já fiz isso ele, no ele, ele fica mais ou menos 45 graus de nariz para baixo. E aí o piloto, tá ele vai controlando isso. Tem um acelerômetro no Mano, cockpit. o piloto deve ser um psicopata, porque ele deve estar aqui, ó. Opa. <laughs> E 20... <laughs> cara do puxão. 21, Não. 22. Mano. E preso no cinto, né? E preso no cinto, ali porque ele tá flutuando também, só que preso no cinto. Que... <laughs> Caralho, esse piloto é muito louco, Não, mano. mano. Moral, muito e quem legal. que inventou isso? Quem que falou: "Nossa, vamos fazer uma parada que vai ser foda"? É, eles usam isso pra treinamento de astronauta. Os astronautas fazem muito esse voo. E eles vomitam também. Aliás, astronauta é um bagulho meio. Não existe, você sabe que é tudo mentira, é, né? É, bate no domo, né? E volta, né? <laughs> isso aí é tudo mentira. <laughs> o... Eles vomitam pra caramba. É que isso aí a TV. No... A Globo não mostra isso aí, né? Mas os, os dois, três primeiros dia dias no espaço, os caras põem os bofs pra fora, cara. Eles vomitam é tá, muito. Mano. Oh, eu vi uma parada que eles fazem, que é tipo, uma... eles entram numa cápsula. E aí eles ficam rodando. Antes de ir, né? O um treinamento deles, mano. Uhum. Eles ficam rodando, assim. Dentro de uma capa, assim, igual uns loucos assim, pra ver se aguenta. Mano. Isso e... é pra, pra gravidade positiva. Imagina a negativa. Se positivo é assim. É. <laughs>